Oi, pessoalinha. Que a alegria do dia de hoje fique para sempre em vocês. Que essa felicidade também contagie. Vamos receber com muita alegria o primeiro aluno, Alfredo Zacarias Vieira Fonseca. Sua frase: prefiro ser louco do que viver num mundo sem graça. Sua madrinha, Gabriela. A profissão que deseja seguir: artista plástico. Pessoas importantes em sua vida, seus pais e sua qualidade criativa. Aluna Aline Santos Silva. A madrinha Gabriela. Pode vir para cá, ó. O aluno Alfredo Zacarias. Tem que tirar. Carlos Hernandes, pode vir se aproximando. Aline Santos Silva. Matou da minha vida, Jesus. Não nega que é do que já, né?